Salve, salve família! Belezinha com vocês? Tudo bem? Eu sou Marcelo Ponte, seja bem-vindo aqui ao nosso canal. E já te falo, mano, se tu veio por esse vídeo aqui e ainda não é inscrito, já se inscreve aí, já clica nesse botãozão vermelho aí, inscrever-se e ativa a notificação para você não perder os próximos vídeos, assim como esse vídeo aqui, muito massa, que tá chegando hoje, dia 22 de dezembro de 2020, cara, evento da hora, passe de elite muito barato, evento de ovos, muito top, mano. Então já se inscreve e ativa a notificação. E se já é inscrito, já dá aquele like. Doidão. Olha só, galera, chegou hoje Feira Natalina, é onde está vindo o passe de elite com desconto. Como é que, cara, vou estar explicando nesse vídeo aqui, ó, Feira Natalina, como você pegar os ovos, o nosso grupo do Telegram para você estar entrando lá e tá trocando os ovos, tá? Os ovos que a gente tiver tudo repetido da minha guilda, que é o grupo da minha guilda, vocês vão estar trocando lá com os membros, muito da hora. Então se liga aí no vídeo. Vamos lá. Primeiro, Feira Natalina, mano, aqui tem uma dica já de começo para você comprar o passe com 60 diamantes. 60 diamantes você pega rapidinho no lobby, coisa de 2, 3 horas aí no lobby, você caçando ali, entrando no lobby, coletando, chegando no avião, quita do avião, vai de novo. Mano, rapidinho você consegue 60 diamantes para você comprar o passe de elite. Aqui no desconto da Feira Natalina, que é a mesma feira junina. Lembra que teve uma feira junina que tinha os ovos junino e tal? Mano, todo o evento das festas junina voltou, só que em forma de Natal, mano. Que da hora, né, mano? A Garena reaproveitou aqui esse cenário, só mudou aqui, colocou neve e tal, mas é a mesma coisa lá do evento da festa junina. Não sei se vocês lembram, tá? Então vamos lá, aqui tem o passe de elite, tem o Dino, esse Dino aqui, ó, que também tá aqui, tá? Tem ticket da incubadora, tem essa outra coisa aqui que eu não sei o que é, esse aqui, ó. Tem isso aqui, ó, que é a caixa definitiva Plano Bermuda, para você pegar aquele emote lá do Plano Bermuda, tá? Tem aqui, ó, mais ticket. E o Dino aqui, ó, que era 2 mil diamantes, 190, 1.999, agora tá por 500 dima, tá? Mas aqui tem um macete, cara, para você conseguir, tá? Ó, esse aqui é o desconto de até 75. Aqui embaixo você tem descontos de 71 e de 72. O passe tá aqui, o meu passe, né? No caso, na minha conta, veio aqui no do meio. Como é que eu faço para gastar esse desconto, mano? Não compre logo direto aqui, tá? Porque aqui tem um cupom de desconto, tá? Nesse cupom, o que que você vai fazer? Você vai primeiro ter que gastar, ó, 15 diamantes para você conseguir comprar ele com mais desconto ainda, tá? Então você vem aqui e procura um item aqui dentro dessa aba de descontos. Você procura um item baratinho para você comprar primeiro, tá? Ó, eu vou comprar o passe por 60 diamantes. Como que eu vou comprar? Eu vou primeiro comprar alguma coisa aqui bem baratinha, tá? No caso, eu vou comprar essas caixas aqui, ó, que custa 26 diamantes, tá? São três caixas dessas, vou comprar essa, tá? Comprei ela, agora me liberou um outro cupom de desconto aqui, ó, 71, ó, agora, ó, 90%, doidão. E agora eu volto aqui, ó, o passe de elite aqui por 60 dima, cara. Entendeu? Não compra direto, mano. Pronto, já foi, comprei meu passe por 60 dimas, mas essas três caixinhas ali que eu comprei também, ó, no total eu gastei 86 diamantes para comprar o passe e ainda ganhei três caixas disso aqui, tá? E aqui tem mais outras coisas também. Aqui funciona a mesma coisa. Aqui é 15 diamantes. Você vai vir aqui, ó, vai comprar o item mais barato que tiver, tá? Vamos escolher aqui o item mais barato que tem aqui. É as caixas da Vector. Então eu vou comprar a caixa da Vector. Beleza, 25 dima. Liberou aqui, ó, prontinho. Cupom de desconto. Agora eu compro aqui tudo aqui dentro por 85% de desconto. Primeiro, se você quer comprar o passe, vai na aba do passe e faz isso aí. Porque a aba do passe, o primeiro desconto vai ser o de 90%, beleza? Agora eu vou comprar esse gelo aqui que eu não tinha, de Muralha Imperial, por 74 dima, mano. Olha só. Pronto. Mano, tem coisa melhor? Vou na primeira aba aqui também. Ó, também tem essa skin aqui, ó, pacote Zapudo que eu não tinha. Agora 419, só que eu não vou comprar ele, porque eu não sou doido. Não vou gastar tanto diamante. Aqui é a mesma coisa também, ó. Ó, tem aqui, esse seria o Dino, né? Mas o Dino já tenho, esse aqui eu já tenho. Então aqui não tem nada para me comprar, velho. A não ser essas três caixas aqui, na esperança de pegar ali aquele emote do dinheirinho. Então eu vou comprar aqui, vou abrir o desconto. Pronto. Agora tudo que eu comprar aqui já vai estar com esse desconto aplicado, beleza? É assim que funciona esse evento, ok? Feira Natalina, né? Galera, muita gente também tava me perguntando aí, em direct lá do Instagram, perguntando se eu não ia sortear o um novo personagem. Galerinha, acontece que o canal não bateu ainda os 100 mil inscritos. O meu trato era, se o canal batesse 50 mil, 100 mil inscritos,
ou 200 likes no último vídeo. O último vídeo não bateu 200 likes e nem chegamos a 100 mil inscritos. Então, mas ainda tá valendo, mano. A recarga do novo personagem vai até o dia 25, se eu não me engano. Então, até o dia 25, o vídeo que bater 200 likes e o canal bater 100 mil inscritos, eu vou estar sorteando aí através do Instagram. Então, o Instagram tá aqui na descrição, tá? Se inscreve, ativa a notificação para você não perder o próximo vídeo, onde eu posso estar falando aí sobre o sorteio, beleza? Vamos mais pra frente aqui. Feira Natalina, esse aqui é o do desconto que a gente tava aqui sobre o passe de elite. Vamos fechar. Bônus natalino da recarga, cara. Esse bônus aqui, ó. Você vem, aqui vai ter um botãozinho para você clicar e você vai ver quanto que vai ser o seu bônus, tá? Para você recarregar. Só que esse bônus aqui, galera, ele só vale para recarga dentro do jogo. Ou seja, você precisa ter ou Mercado Pago ou um cartão de crédito vinculado à sua conta para poder fazer essa recarga. Pelo site Recarga Jogos não vale esse desconto, beleza? Vamos ver o que mais. Coleção de Natal. Aqui é onde tá o outro lance, que é os ovos. É os mesmos ovos que veio na festa junina e agora veio aqui também no Natal. Vamos clicar aqui, tem os tokens primeiro, né? Os tokens para você pegar, mas primeiro vamos explicar aqui como que é o evento do Natal. Aqui são os códigos que você vai pegar, você vai completar missões dentro do jogo para você estar coletando esse token aqui, o tokenzinho da árvore de Natal, tá? Aqui, ó. Ó, use tokens conseguidos nas missões para girar e ganhar figurinhas. Colete as recompensas ao conseguir 3, 6 e 9 figurinhas, tá? Então, as recompensas, que são essas aqui, ó, é essa caixa de arma da M1014 Natalina, também tem o chapéu do uso polar e o pacote Coronel Ártico, que são essas skins reformuladas lá do Coronel CL, né? Então, para você conseguir isso aqui, você precisa ter os 9 ovos, que são esses 9 ovos aqui, tá? Como que você consegue? Você já tem 3 gratuitos, então você vai clicar aqui em girar, beleza? Girei aqui, ó, consegui a figurinha do Clá, vou girar mais uma vez, vamos ver, consegui a figurinha da Kelly e vou girar mais uma vez. E consegui agora a figurinha do Andrew, tá? Essas são as mais fáceis de conseguir, tá? As mais difíceis são essas aqui do meio. Beleza, então eu tenho uma de cada. Quando tiver a figurinha repetida, vai aumentar o número aqui, tá? Como é que eu faço para conseguir mais, caso aqui que entra o lance de trocar, tá? Aqui na descrição do vídeo tem um link para o meu grupo do Telegram da minha guilda. Você vai lá que os ovos que a gente tiver repetido, todos os membros da guilda tiverem repetido, a gente vai postar lá nesse grupo do Telegram e vocês vão poder estar trocando ali. Por que o grupo do Telegram e não do WhatsApp? Porque no WhatsApp só vai ficar, por exemplo, eu postei lá hoje e você entrou... eu postei, digamos, agora, no momento desse vídeo, agora são mais ou menos 8 horas da manhã, eu postei esse vídeo agora, eu coloquei um código lá. Se você entrou 10 horas da manhã, você já não vai conseguir ver aquele código, tá? No Telegram fica o histórico de todos os códigos que a gente colocar lá. Então, por isso, o grupo do Telegram é mais fácil, tá? É mais seguro, você não precisa se identificar, ninguém precisa saber o seu número, tá? Então, tá aí o grupo do Telegram. Se você não sabe o que é Telegram, é só entrar na Google Play, baixar o Telegram, configurar e pronto. E entrar no link aí que você vai cair lá no nosso grupo, ok? Agora vamos ver aqui como que você consegue esses tokens, tá? Vamos fechar aqui, ó. Token para trocar por ovos especiais, tá? Você vem aqui, aqui é o evento. Vamos fechar. Oferta especial de Natal, que tá essas skins aqui muito da hora, com descontos de 99 ou 199. Eu tava querendo o pacote do Paleolítico, já vou comprar ele agora também. Por isso que eu fiz essa recarga aqui, para eu pegar muita coisinha baratinha que tem aqui, ó. O Paleolítico, que eu não tenho, só tenho só o peitoral, agora eu vou ter ele completo por 199. Tem um cupom de desconto? Ixi, mano, não tem um cupom de desconto. Beleza, tudo bem, vamos lá, galera. Dá essa bosta assim mesmo sem desconto. Peguei aqui o Paleolítico, eu não tinha ele, era uma coisa que eu queria há muito tempo, agora já tenho. Ok, ó. Como eu já tinha o peitoral, ele me deu o token aqui. Tudo bem. Valeu, Garena. Valeu, valeu, valeu. Vamos ver aqui com mais. Tem esse outro aqui também por 199. Esse eu já tenho. Esse aqui eu já tenho. Esse eu já tenho. Mano, minha conta tá um pouquinho geladinha, né? Vamos ver. Tá, ok. Aqui já tá ok. Já peguei o que eu queria. Caixa das festas de 2020. Aqui tá chegando, mano. Olha só o que tá chegando aqui dentro. Dessa caixinha por 30 diamantes tem todas essas skins aqui, mas eu não gosto de comprar. Eu vou mostrar para vocês por que eu não gosto de comprar essas caixas aqui, ó, porque tem token. E o que acontece em caixas que tem token? Se liga, vou comprar só uma para vocês verem, ó. A Garena me trola muito, ela manda muito desses token, cara. Então por isso que eu não compro, velho. Não deixo, não gosto de comprar. Vou gastar, porque senão aqui, mano, você vai gastar muito diamante pra pegar nesses tokenzinhos. Quando não, você vai pegar essas skins aqui, ó, cortadas, quebradas. Então, por isso que eu não compro muito dessas caixas, eu não gosto de comprar.
Agora vamos lá ver os tokens. Deixa eu só coletar aqui meus diamantes aqui que eu peguei aqui de volta. Deixa eu pegar aqui esses três diamantes aqui, ó. Opa, todo três diamantes, todo diamantezinho é bem-vindo. Muito bem. Onde que eu vou coletar o token? Você vai vir aqui em eventos. E aqui tem a missões aqui, ó, boas festas. Você vê aqui, ó, desafio da coleção de Natal. Entrou aqui, ó, tá aqui, ó, os tokens. Aí você vai coletar todos eles. Você vai coletar em 5 partidas, eliminando 2 oponentes. Não é possível que em 5 partidas você não vai conseguir eliminar 2 oponentes. Para você conseguir eliminar os oponentes, caso você não consiga eliminar no modo clássico ou ranqueado, você vai no modo contra squad. E lá com certeza você vai eliminar 2 oponentes, né? E para fazer as partidas mais rápido, você vai no modo clássico. Caiu ali na mil, em Clock Tower, que tem barril. Cai lá, atira no barril, se elimina e já conta a partida para você pegar aqui, ok? Muito bem, peguei os tokenzinhos, vou entrar novamente aqui. Vou aqui no evento Boas Festas, gire já. E agora eu já tenho mais arvorezinhas aqui, ó. Lembrando que essas missões ali, elas resetam todo dia às 4 horas da manhã, cara. 4 horas da manhã resetou, então todo dia você vai poder vir aqui e coletar novamente desses tokens, beleza? Agora vamos girar, ó. Cada giro custa um token. Vamos girar aqui mais um. Eu já consegui essa caixa de arma, nem tinha visto. Peguei o Hayato. Ok, tenho 4 figurinhas, ainda não tenho nenhuma repetida. Já vou deixar o código de uma aqui no vídeo, hein? Se der repetida aqui, eu já vou deixar uma aqui, ó. Faltam 4 figurinhas só. Peguei a Kelly. Ah, agora eu repeti a Kelly, tá vendo? Vou colocar mais uma aqui. Ó, peguei a Caroline. Beleza. Faltam 3 ovos só para eu completar tudo, tá? Como é que eu faço agora? Quando eu pegar um código de algum amigo... Tu tem código aí já, Cauã? Ó, eu vou vir aqui, ó, em gira, inserir código. E aqui eu vou colocar o código, se tiver já, tá? Vou colocar aqui, vamos ver. Código já coletado. Esse código já tem, mano. Ó, se não tivesse esse código aqui, coletado, eu iria coletar ele aqui. Digitaria o código aqui. Como é que eu... mando meu código, que é o que a gente vai estar mandando lá no grupo do Telegram. Tá, então vai lá no, ó, eu venho aqui, ó, compartilhar. Vai me aparecer as figurinhas que eu tenho repetida aqui, ó, habilitada, no caso essa aqui. Compartilhar e tá aí já na tela o código, caso você queira esse código, só você copiar aí, mas você tem que correr, mano, porque quem assistiu o vídeo primeiro já vai pegar o ovo da Kelly aqui, ó. O ovo da Kelly. Aí copia, tá? E nós vamos lá no nosso Telegram e vamos colar lá também para quem não tem lá, beleza? Então é assim que vai funcionar. Girou 9 vezes, vem aqui, ó. Coletou aqui, ó, seus prêmios. Já peguei esse chapéu urso polar. Prontinho, cara. Fácil, né? E agora, galera, mais uma novidade topzera que chegou hoje. Talvez vai passar despercebido por muita gente, mas eu vou estar mostrando aqui para vocês. Você vem aqui na sua caixa de correio, talvez esteja acesa. A minha não tá, mas eu sei que tá aqui. Ó, você clica aqui, ó, olha o que chegou, mano. As recompensas da FFCS chegaram, tá? A final da América Latina chegou e você já pode coletar aqui, ó, seu cartão level 8 para você upar o seu personagem, tá? O seu personagem, caso você comprar o seu personagem, caso você tenha comprado ele, ou caso você ainda não comprou e quer participar, nosso canal batendo 100 mil inscritos, eu vou estar sorteando aí o CR7 e você já vai ter o cartão aqui, ó, para você upar ele, além do emote, né, mano? Então, as salas... Como eu sempre disse, a Garena não ia mandar e não vai mandar mesmo, tá? Isso aí não adianta, mano, o cara tentar dizer que vai mandar. Não vai, mano. A Garena não vai dar aquelas salas, tá? Então tá aqui, ó. Já coletamos aqui, tá? Agora é só vir aqui na coleção. Já vou equipar ele aqui também, tá? Vou equipar ele no lugar dessa minha risadinha aqui. Vou vir aqui embaixo. Cadê meu emote? Cadê meu emote? Vamos coletar aqui o emote. Pronto aqui. Equipei. Join the battle. Prontinho, galera. Então é isso, galera. Esse é o vídeo. Espero que vocês tenham curtido. Deixa o seu likezão aí. Se inscreve, porque o nosso canal tá quase batendo 100 mil inscritos. Batendo 100 mil inscritos, tem um sorteio aí de 5 CR7 pra vocês. Beleza? Então é isso. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Fiquem todos com Deus. E eu fui.